Alô, meus queridos amigos do Clube do Litro do Maranhão, esse estado maravilhoso. Que bom eu estar aqui para poder falar com vocês. O velho Pedro Bandeira sempre estará com vocês, dentro dos livros. Você vai sempre encontrar o meu sangue, o meu coração, a minha torcida pela felicidade de cada um de vocês. Curtam, continuem curtindo a leitura, as emoções que estão nos livros. Essas emoções foram provocadas por vocês e para vocês. Um grande beijo do Pedro Bandeira.